Oi, voltei pro canal e eu sei, eu falei que ia gravar muito conteúdo, mas não tô gravando e eu tô triste por isso também. Porém, eu tenho algumas novidades pra contar pra vocês, então eu vou gravar. Hoje foi dia de fazer compra do mês e está tudo aqui na mesa, aqui no chão, no balcão e as carnes. E a novidade é que a gente precisou comprar uma geladeira nova, porque a nossa queimou. Houve 3 quedas de luz num dia só e a nossa geladeira era bem velhinha, era essa aqui. Ela já tinha mais de 15 anos e a gente teve que trocar. E a gente comprou por essa aqui, que é super maravilhosa. Nós compramos essa geladeira nova, é da Brastemp, ela é 3 portas. E ela é super linda, super espaçosa. E hoje a gente vai organizar as coisas aqui dentro e eu vou gravar pra vocês. Essa aqui é a parte de cima, né? O refrigerador normal. Tem bastante espaço. Depois eu mostro com mais detalhes. E aqui embaixo é o freezer, que também tem bastante espaço. Aqui é o gelo. Aqui é uma função para gelar cerveja, refri, né? Que tem ali no painel. As gavetas, que também são bem espaçosas. E ela é assim, bem bonitona por fora. Vou mostrar desse ângulo pra ver se dá pra pegar tudo. Daí ela ficou aqui no mesmo lugar onde tava a outra, né? A nossa outra geladeira lá tava bem velha. Eu vou mostrar o estado que tava pra vocês terem um pouco de noção. Olha, ela já chegava a estar descascando aqui. Aqui ela já tinha sido remendada. Fora que o freezer nem tinha mais divisória. Aqui ela já tava bem enferrujada. Aqui embaixo também, olha a situação. A gaveta tava quebrada. Enfim, ela tava assim, ó, bem judiadinha, coitada. Então, já que aconteceu de queimar a nossa geladeira, a minha mãe optou já por comprar uma geladeira boa, grande e que vai durar bastante tempo. Eu comprei também uma garrafinha, que é um garrafão, na verdade. Eu acredito que vai 2 litros aqui. Tá bem na moda esse tipo de garrafa. Eu já vi várias pessoas tendo. E aí ela tem 2 opções pra beber aqui, né? Caso alguém tenha muita ansiedade. Ou aqui, que é o canudinho, que é onde eu vou beber. Então vem acompanhar comigo esse dia. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve aqui no meu canal pra não perder nenhum vídeo e ativa o sininho. E se você ainda não viu os outros vídeos do canal, bora maratonar depois que você assistir esse vídeo. Pra quem não sabe, eu tô grávida de 9 semanas. Ah, na verdade hoje eu faço 10 semanas. Verdade. Hoje eu faço 10 semanas. Então faltam 2 semanas só pra completar 3 meses e passar a fase tensa. E agora vocês vão acompanhar comigo guardando tudo, organizando as carnes, organizando a geladeira nova. E é isso, vamos lá, galera. Eu já vou fazer uma capa aqui. Então eu acho que eu vou começar pelas carnes, porque eu já organizo no freezer. Eu só vou ter que ver onde é que eu vou colocar vocês, porque como eu falei nos outros vídeos... E eu esqueci de comprar a Super Bond que eu queria. Também precisava. Ah, esqueci. Tá, eu ia colar o meu tripé, caso eu tivesse comprado a Super Bond, mas eu esqueci, né? Então eu vou colocar vocês aqui num ponto estratégico, vocês vão acompanhando comigo a organização das carnes, tá bom? Então eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Eu separei aqui as carnes que eu não vou precisar separar no congelador, porque elas já vêm fechadinha no próprio saquinho. Esse aqui eu comprei 3 peitos de frango, mais frango, que eles vêm congelados separados, né? Então comprei 3 desse. Comprei 3 pacotes de coxa e sobrecoxa, que também já vêm separadinhos.
Então, não preciso separar, que elas já estão congeladas. E comprei essas carnes aqui que eu vou precisar separar. Por que que eu separo no saquinho? Porque esse aqui tem 1 kg de bife. Já tá cortado no formato que eu pedi. Se eu colocar isso aqui congelar, ele vai congelar tudo junto. Daí, quando eu precisar fazer, tipo, 1 bife ou 2 bifes só, eu vou ter que descongelar tudo isso aqui. Então, por isso que eu vou mostrar pra vocês a forma como eu separo. E essa carne aqui também é carne de panela. Comprei costela, porque eu adoro costela. E também porque quando cozinha bem, ela fica super macia e super saborosa. E eu adoro carne com osso, né? Porque o osso solta o gostinho. Então, eu comprei... Deu 4 quilos. Comprei 3 pedaços, né? Porque agora que eu tô grávida, eu não tô conseguindo comer frango. Eu tô enjoando muito frango, não consigo comer, então eu precisei comprar bastante carne de gado pra mim. Claro que eu não vou comer só carne de gado, porque também não faz bem, né? Vou intercalar entre ovos e vou tentar fazer um jeito que eu consiga comer o frango, porque só carne de gado não faz bem, né? Mas eu comprei pra eu conseguir comer, né? Porque ultimamente eu não tô conseguindo nem almoçar. Mas esse é um assunto pra outro vídeo, quando eu vim falar sobre os sintomas dos primeiros 3 meses. Comprei também 3 quilos de carne moída. E a carne moída é a mesma coisa que o frango, que o bife. Se eu botar congelar assim, toda vez que eu precisar de um punhadinho, eu vou ter que descongelar toda ela pra pegar só um punhadinho. Que eu comprei também, que tá por aqui. Esses saquinhos aqui, ó, que é de mercado mesmo, sabe? Mas vocês vão acompanhando e vão vendo. Pronto, as carnes já estão separadas. Agora eu vou guardar na geladeira. Gente, vou dar uma pausa nas organizações ali. Na verdade, a mãe vai terminar de guardar as coisas do armário pra mim, porque eu tenho que ir lá em cima na cidade, no pet shop, pegar meu cachorro, que eu levei ele pra dar banho e agora às 11 já fica pronto. Pouquinha coisa, é só a mãe guardar, e essas coisas aqui de limpeza. Aí depois eu mostro pra vocês como que ficou a geladeira. Como a gente comprou ela, a gente não tinha feito compras, então hoje que ela foi reabastecida. Mas olha, ela é enorme, tipo, cabe
Ela é enorme, cabe muita coisa. E falta ainda pra encher ela bem, né? Aqui eu coloquei os leites. Aqui eram coisas que a gente já tinha. A gente já tinha. Isso aqui tudo a gente já tinha. E aí, aqui eu coloquei os ovos. Esse aqui é o que veio com a geladeira. Esse aqui é o que a gente tinha ganhado de uma amiga nossa. E aí, aqui embaixo eu deixei os frios, né? Que é pra tomar o café. Aqui na gaveta eu coloquei... Aqui na gaveta eu coloquei as cenouras. Enfim, as coisas, né? Legumes e coisas que precisam ficar aqui. Ficou assim. Ficou assim. Esse aqui é o pepino que eu vou comer agora, que eu não comi tudo. E aí aqui em cima ficou assim, então. Aqui no freezer, eu vou mostrar pra vocês como cabe tanta coisa aqui. Aqui é o gelo, né? Aí aqui, como eu falei pra vocês, é uma parte separada pra gelar garrafas e coisas, mas acredito que dê pra botar qualquer coisa ali em cima. E aí aqui na primeira gaveta, que é uma das maiores, que é a maior, na verdade, eu coloquei os frangos, né? Que tinha bastante. E estavam já congelados, não iam caber nessa pequena aqui. E aí aqui eu coloquei... Olha como ela não é grande, ela é bem pequena, ó. Ela dá um palmo. Mas olha quanta coisa ela cabe. Eu coloquei toda aquela carne de gado aqui. Toda ela. Coube muita coisa. Aqui na porta tinha umas coisas que a gente já tinha. E ficou assim. Oi, gente. Ai, voltei. Agora já são 5 horas da tarde. E eu dormi. Logo depois que eu almocei, eu deitei no sofá e eu capotei. Eu ando muito sonolenta por conta da gravidez. Na verdade, eu sempre gostei muito de dormir. Mas eu me regrava, né? Porque não é bom dormir demais. Só que agora que eu tô grávida, eu não consigo me conter, assim. Tipo, se eu ficar sem dormir de tarde, eu não consigo, entendeu? Porque se eu tentar não dormir, onde eu me encostar, eu durmo. Eu ando bem sonolenta. Como eu tô nas primeiras semanas de gravidez, a minha médica disse que é realmente assim mesmo. Que o corpo tá se adaptando e que a gente tá formando um ser humaninho, né? Então que eu preciso descansar. Eu procuro não dormir tanto, porém, o José foi trabalhar e ele precisou acordar às 5 horas da manhã para sair cedo pro trabalho. E eu gosto de acordar junto com ele, de fazer o café para ele, ajudar ele nas coisinhas, né? Pra facilitar o horário, né? Pra ele conseguir sair no horário. Então eu sempre acordo junto com ele e normalmente ele tá acordando esse horário pra chegar na cidade onde ele trabalha às 8 horas. Então, daí eu acordei, era 4 horas, e eu me lembrei que eu precisava ir no posto de saúde, porque eu tinha que fazer a vacina da hepatite B, que eu tinha feito, gente, há muitos anos atrás, a vacina. Então, como eu engravidei, e aí eu tive que fazer todos os exames, a minha médica viu que eu não tava mais imune contra a hepatite. Daí eu tive que ir lá fazer a vacina. E aí no postinho aqui na minha rua, que é bem pertinho, as mulheres elas ficam o dia todo até às 7 da noite fazendo vacina, né? Por causa da gripe, por causa do Covid. Daí às 4 eu fui lá e fiz a vacina também. Aí eu cheguei, comi um pêssego e uma banana, porém já tô morrendo de fome, então eu vou ter que fazer uma torrada ou um sanduíche. E eu acho que esse vídeo ficou muito curto, então eu vou continuar gravando pra vocês. O que eu for fazendo de diferente, eu venho e gravo. Bom dia, gente! Outro dia já, não é o mesmo dia do último take. E essa noite eu não dormi nada bem, inclusive dormi bem mal. Choveu bastante aqui e eu fiquei muito enjoada durante a noite, então dormi super mal, tô bem sonolenta, cansada. E, pra variar, acordei enjoada de novo. E eu tenho certeza que vai ser assim o dia todo, porque quando eu começo o dia enjoada, vai assim o dia todo, não consigo nem comer direito. Mas temos que reagir, né? Não tem o que fazer, tem que fazer comida e tal. E é isso que eu vou fazer. Agora eu vou fazer uma carne de panela, já até coloquei lá a carne fritar.
começar a fritar na panela de ferro. E depois eu vou mostrando o processo, como é que eu faço minha carne de panela, tá? Então, vem acompanhar comigo mais o restinho desse vlog. Então, aqui tá a carne. Como eu falei pra vocês, botei já ela fritar, né? É um pedaço de costela, que eu mostrei ontem pra vocês que a gente tinha comprado. E aí ela tá aqui fritando. Vou fazer um frango pra Kelly, porque ela não gosta de carne de panela. E eu vou fazer umas batatinhas, acho que esse vai ser o nosso almoço. Não tem louça pra lavar, tem só 2 pratos, que foi eu e a mãe que tomamos café da manhã. E eu vou deixar acumular mais pra lavar tudo junto. Bem, olha, ela já tá fritando bem. Agora eu vou virar pra selar de todos os lados. Agora eu vou deixar ela aqui fritando mais um pouquinho. Eu vou mostrar pra vocês, ela vai grudar uma crostinha da própria carne na panela. Depois, quando ela estiver bem queimadinha, eu venho e acrescento água. E daí eu vou soltando o sabor dela, vou acrescentando sabor na carne dessa forma. O sabor e a cor, né? Então eu selo bem ela de todos os lados e deixo ela fritar um pouquinho. Já volto e mostro pra vocês qual que é o ponto de colocar água. Ó, deixa eu tentar mostrar. Tá vendo essa corzinha aqui, ó, que ela solta? É isso aí que vai dando sabor. Agora eu vou acrescentar água. Aí eu acrescento água até ela parar de fritar. Agora ela vai começar a cozinhar. Saiu todo aquele vapor, eu paro de colocar água. Que agora ela vai cozinhar. Eu vou tampar, vou deixar ela fechadinha e ela vai soltar mais água e vai começar a cozinhar. Depois eu venho e acrescento os temperos. Eu sempre vou acrescentando mais água quando ela vai começando a fritar de novo. Mas agora nesse ponto eu já vou colocar os temperos. Hoje vai ser salsinha e alho desidratado, páprica e alho moído, torrado. Agora vai ser um processo de quase 1 hora, deixando ela cozinhar na panela de ferro. Se eu tivesse panela de pressão seria muito mais fácil, mas eu acho que a panela de ferro dá um sabor muito bom também e fica maravilhosa, fica super macia a carne, desmanchando. O segredo é deixar ela cozinhar bastante tempo, por isso que eu coloquei super cedo, agora vai ser 10 horas e eu já tinha colocado 9h30 a carne. Então é um processo que é assim mesmo, eu gosto de deixar ela bastante tempo para que ela fique super macia. Porque carne de panela, se a gente não deixar cozinhar, ela fica dura, né? E aí agora eu vou deixar ela cozinhar, quando faltar água eu vou acrescentar água. E eu vou contar aqui quanto tempo levou para ela chegar no ponto certo. E nesse período também ela vai engrossando o caldo. Talvez eu vá colocar uma cenourinha, uma batatinha, fazer uma carne de panela com legumes, que eu também adoro. E hoje o dia está chuvoso. Eu tô muito mal de enjoo, muito mal. E é horrível. É horrível, gente. Eu tô muito mal. Agora eu vou colocar alguns temperos. Vou picar, né? Vou colocar cebola, vou picar um tomate, vou colocar um alho e vou picar um pepino. Um pepino não, um pimentão.
Coloquei todos os temperos que eu piquei e coloquei mais água pra cozinhar a cenoura e também terminar de cozinhar a carne. Eu vou dar uma viradinha nela e agora ela já tá quase pronta. Eu vou provar o sal, ver se precisa colocar mais. E é isso, aí ela já vai estar pronta. Gente, esqueci de finalizar esse vídeo que vocês acabaram de assistir. Como eu falei pra vocês, eu tava passando muito mal de enjoo e eu acabei nem almoçando desse dia. E só terminei de fazer o almoço mesmo pra todo mundo comer, né? E aí acabei nem almoçando, por isso que eu não finalizei o vídeo com vocês. Esse vídeo foi no começo do mês e eu tô editando ele só agora no final do mês, então me perdoem. Vai ficar uma grande diferença de tempo, não é tempo real. Mas espero muito que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E é isso, um beijo, até o próximo vídeo e tchau!